daqui a mil, tipo, vendo as meninas falando, tipo, me deu um toque de realidade, cara. Tipo, é surreal mesmo. Tipo, quando a internet muda a vida de qualquer um, tipo, eu ganhava 50 conto por mês, cara. Agora eu tô ganhando 10 mil, isso louco. Nem falar, velho. Você ganhava R$ 50 por mês? Meu Sim. Deus. Sou tão grata, velho. Eu não tenho nem palavras pra te falar aqui. E, tipo, eu te acompanho desde o Golden Cookie, né? E, tipo, me afiliava em tudo. E comecei ali, tipo, eu tava desesperada. Na época eu tinha 14 anos. E, tipo, eu tava afundada em dívida. Tipo, muita dívida mesmo. Por mais que eu era jovem, tipo, é muito louco. E daí, tipo, eu comecei no mercado digital achando que não ia dar certo, porque todo mundo também falava que não ia dar certo pra mim, que era impossível, esse monte de coisas, sabe? E, Sim. tipo, esse ano eu comecei com a mentoria em fevereiro, né? Tipo, eu já tava trabalhando no mercado digital, já tinha meus resultados, e daí, em 2023 eu tinha a minha meta de R$ 1.000 ainda, sabe? E daí eu fiquei juntando, juntando, juntando. E hoje eu tô na minha casa própria já, graças ao digital. Meu Deus! Meu Deus, você ganhava R$ 50 por mês e hoje você tem uma casa própria. Eu vou mostrar pra vocês. É aqui minha casa, meu quarto, minha gatinha dormindo. Aí, tipo, eu coloquei piso na casa esse mês. A gente tem meu banheiro, a gente tá no nosso. Olha, mostrei pra vocês aqui. Construí a casa em dezembro. Eu comecei a morar em dezembro, só que aí agora eu tô mobiliando Construiu? Meu tudo. Deus, gente. Gente, ela ganhava R$ 50 por mês. R$ 50 por mês Sim. fazendo faxina. Vocês têm noção disso? Você fazia faxina pra sua avó, né? Era pra minha avó, eu também trabalhava no meu avô. E, tipo, aí às vezes eu ganhava 50, às vezes era 90. E ali, devendo uns 600 de dívida. E todo mês só aumentava, só aumentava. E daí, a ansiedade tava tão forte, tava me matando. Eu pedia ajuda pras pessoas, pedia dinheiro emprestado. Mas poucas pessoas, tipo, me ajudavam, poucas pessoas. Ninguém sabia do que eu tava passando. E, tipo, eu Sim. lembro que quando eu comecei, teve gente que falou que eu não ia conseguir, que não ia dar certo, que era mentira. E que essas mesmas pessoas, hoje em dia, falam: nossa, você é inspiração. São essas mesmas pessoas que te criticam no começo, que vão dar parabéns, que te apoiaram no início.